glórias a Deus para entregar uma mensagem de Deus, uma palavra rema. Amém. Deus abençoe. Estamos aqui para começar mais essa live abençoada. Amém. Glórias a Deus. Já vai declarando aí, a vitória é minha, pelo sangue de Jesus. Eita, que coisa maravilhosa, né? A vitória é minha, pelo sangue de Jesus. Olha aí, coisas grandes, o Senhor, o Espírito Santo já está falando comigo. Eu já apertei o botão, o Espírito Santo não te trouxe sem vão aqui não. O Espírito Santo está falando assim, ó, eu já fiz coisas grandes e eles não sabem. Ó, você crê nisso, você acredita, você toma posse. Deus está dizendo, porque aquele que absorve a palavra de Deus e crê, em poucas horas, Deus vai fazer uma surpresa. Deus vai surpreender alguém. E breve, e com pressa, viu? Deus me trouxe aqui nessa live para dizer, fala para alguém que está aqui nas condições da necessidade, que eu vou responder a oração de alguém. E alguém vai cantar o louvor da vitória. A guerra está difícil. Amém? Antes de eu ministrar aqui a palavra de Deus, seja bem-vindo, tá? Irmãs, eu vou falar um pouco baixo, amém? Para não irritar os vizinhos aqui, porque eu não estou no ambiente de live, tá bom? Então eu peço a compreensão, eu vou falar pacificamente. Vou tentar falar pacificamente para o telefone aqui em cima não tocar, tá bom? E eu peço que vocês compartilhem essa live, deixe o seu joinha aí, tá bom? Deixe o seu joinha, chama as pessoas, avise que estamos ao vivo. E Deus me deu uma palavra aqui, tá? Glórias a Deus. Declara aí, Deus mudou o meu cenário. Deus mudou o meu cenário. Eu sempre falo com todas as pessoas que entram aqui, que a palavra, ela tem poder. Você tá entendendo? Nós estamos nesse quase primeiro dia da semana e, irmãos, são as semanas da primícias, né? Você está entregando os primeiros dias da semana ao nosso Deus. E cadeias estão sendo quebradas. Obras contrárias estão sendo destruídas. E o nome do Senhor está sendo glorificado na vida de muita gente que está aqui. E aprove a Deus que hoje eu entrei ao vivo aqui para estar entregando um decreto de Deus, tá? Um decreto de Deus. Deus, ele tá mudando o decreto aqui na vida de pessoas, tá bom? Então me ajude a compartilhar. Vai participando aí desse culto dentro da tua casa, entendeu? E o Senhor vai trabalhando. Deixe seu joinha, então compartilha. Avisa todas as pessoas. Deus me deu uma palavra muito linda aqui sobre oração respondida, tá? Deus, ele ouviu oração e o Senhor chegou. Eu vou dizer uma coisa. O Senhor fala para vidas aqui, olha só, vaso, presta atenção. Deus disse assim para pessoas que entraram aqui, tem gente aqui necessitada, carente, né? E eu vejo uma mudança de decreto na vida de alguém aqui. Meu Deus, é muito forte. Uma mudança de decreto aí na tua vida. Uma mudança de decreto dentro da tua casa, vaso. Aí você fala, será que esse rebuliço é comigo? Será que essa live é comigo? Será que é Deus falando comigo? Claro que é com você, vaso. Você só tem que ficar ligado aos sinais do Espírito de Deus. Eu vou te dizer uma coisa. Você sabe, o Senhor, tem pessoas aqui, ó, que orou, pega aí, vaso. Senta e não sai dessa live. Para Deus falar, tem que ter paciência, porque Deus quer abençoar alguém. Nós vamos orar o final dessa live e Deus vai fazer coisa grande. É coisa, não é coisa pequena, não, é coisa grande, ó. Tem pessoas aqui que eu falo, fala que há mudança de decreto. Nessa madrugada o Senhor falou para mim assim, o inferno, o adversário da sua alma decretou a falência, a derrota. Deus abençoe, Célia. Meu, todos que têm ofertado, Deus abençoe mil vezes mais. Satanás, ele decretou, ele bateu o martelo dele, ele pintou, ele bordou, ele fez o que ele queria e ele continua fazendo o que ele quer. Mas Deus está dizendo para alguém aqui, ei vaso, aquieta teu coração, descansa,
Porque Deus está dizendo, só vai se cumprir na sua vida o que Deus determinou sobre a tua vida. Eu quero profetizar aí agora, viu? Isso é resposta para alguém que está aflito do outro lado. Deus está dizendo, não é para você se preocupar com o que está acontecendo, não. Oh, meu Deus, eu estou sentindo Deus aqui, Pai. Segura minha garganta, Espírito Santo. Não é para você se preocupar com o cenário que você está vendo, não. Deus, desde ontem você está falando sobre cenário. Tem gente que está olhando cenário, tem gente que está vendo o barco afundar e acha que vai morrer afogada. Eita, derébia, camanablacébia. Tem gente que acha que vai morrer afogada. Vai morrer afogada. Deus está dizendo assim para você. Ei, você esqueceu que barco que eu tô, ninguém morre afogado, não, viu? Barco que eu tô tem providência. Você que está dentro da tua casa, você não vem nessa live em vão, não, viu, terra? Você chegou aqui porque Deus te trouxe aqui, ô Nazaré. E papai está quebrando o arco, desmanchando. E Deus está dizendo, diga para alguém que vai ter surpresa. Diga para alguém que vai ter coisa nova. Diga para alguém que alguém vai dar um culto de ação de graça. Derebia fá. Sobre entre comer neblacé. Levanta a mão na tua casa e fala assim, eu recebo uma providência. Pega a providência aí, minha irmã. Eu não sei se você está assistindo, viu, Sônia? Pela televisão, vaso, pelo celular, pelo computador, pelo smartphone, pelo tablet. Mas Deus está dizendo, Deus, diga para alguém que eu sou Deus. Eu sou Deus para dar fim de que vos pensar. Papai está dizendo, tem gente, muita gente preocupada. Muita gente preocupada. Eu quero dizer para você uma coisa, uma revelação. Pega essa revelação. Eu vou dizer algo para você que está entrando aí. Isso é espiritual, tá? É espiritual. Eu estava lendo aqui sobre essa passagem. E eu falei, Deus, por que que o Senhor está me dando esse versículo? Deus abençoe, Fátima. Por que que o Senhor... Deus está visitando essa região do teu corpo, viu, Fátima? Eu falei, Senhor, por que que o Senhor está me dando essa, a oração de Daniel? Daniel, ele estava orando contra as maldições porque eles foram parar dentro do cativeiro babilônico. Deus está falando para a gente aqui, tem gente. Você sabia que hoje Deus está te absorvendo de sentença, de desgosto? Meu Deus, pastor, você é exagerado. Sou nada. Eu sou de Deus. Deus, ó, maldição hereditária está sendo quebrada hoje aqui nessa live. Recebe? Eu quero profetizar que essa semana vai ter surpresa, viu, vaso? Essa semana Deus vai fazer um rebuliço, a roda vai girar. Entre na blasé. Aquilo que tu não conseguiu fazer, eu vejo alguém dando a volta. Eu vejo alguém voltando a palavra no que disse, no que falou, porque Deus está dizendo, diga para alguém que o martelo é meu, a história é minha, quem desenha, quem decreta, quem desfaz, quem discreta sou eu, diabo não faz nem nada na tua vida não, Deus me trouxe aqui como boca de Deus para profetizar, eu estou anulando toda a sentença do cão sobre a tua vida, cante, recebe porque esta palavra é de Deus. Deus está dizendo, eu estou mandando um anjo de guerra para pelejar nessa causa breve, conte os dias, viu, vaso? Eu quero profetizar que essa semana vai ter rebuliço, vai ter surpresa, vai ter alegria, vai ter movimento. O céu está descendo ao teu favor. Alguém vai ver, vai ter papel assinado, vai ter escritura, vai ter celular tocando. Deus está dizendo, eu vou quebrar, eu vou assoprar. Reblacé. Deus está dizendo... Canta tu o hino da vitória, porque tem oração que já foi ouvida. Alegra tu no Senhor, porque coisa grande ele fez e tu não sabe. Deus me revela algo aqui. Eu não sei se você já viu, mas o Senhor me mostra uma pessoa que entrou nessa live hoje aqui. Você que entrou aqui não entrou em vão, não. Há uma pessoa que entrou já aqui nessa live. Meu Deus do céu. Entrou aqui. E Jesus está dizendo, eu estou mudando o cenário hoje. Deus, sabe aquele negócio que Deus bate o cenário? Pá! Recebe, Viviane.
Jesus está mudando o cenário de alguém hoje aqui dentro dessa live. Alguém foi mudado. Eu quero dizer que nesta madrugada que passamos... Pastor, eu estou assistindo a live gravada depois. Não interessa. Não interessa, Gleice, que você chegou. Não interessa, irmão. É que você chegou. E Jesus está falando com você nessa pregação. Ele já deixou falando assim porque ele já sabia que você ia assistir. Tá? Deus é mistério. Viu? E olha só. E tem gente aqui, Deus abençoe Maria Gomes, todos 100 vezes mais. Eu não peço dinheiro, Priscila, Deus abençoe. Abençoe, vai abençoando Jesus, vai abençoando, vai abençoando. Amém? Há um mover aqui. Há um rio aqui nessa live hoje. É, há um rio nessa live aqui hoje, tá? Há um movimento espiritual aqui. Há um rio que banha crentes. Há um rio que limpa crentes. Viu? Para dar vitória, vos vindo que vos pensai-vos. Há um rio celestial. E esse rio, quem entra, vai entrando e vai saindo limpo, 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 limpo. Porque Deus é Deus. Deus é Deus que restitui, Deus é Deus que cura, Deus que fala, é Deus que quebra o arco, é Deus que quebra a sentença, é Deus que desfaz o nó e o laço, o nó e o embaraço. Louvado seja engrandecido o nome daquele que vive e reina para todo sempre. Porque Deus é Deus e Deus não é criança. E Deus não é Deus que fala de qualquer maneira. Ele está falando para alguém aqui. Diga para alguém que tem providência. O Senhor falou para mim assim. Você que entrou pedindo resposta de Deus. Tem pessoas que perguntam assim. Deus, por que eu estou sofrendo? Deus abençoe, Fabiana. Irmão, se você soubesse o que Deus está fazendo nessa live hoje, Deus está quebrando o decreto do inferno. Gente que há muito tempo está sofrendo por uma coisa que você não merece. Olha para cá. Gente que está sofrendo por uma coisa que você não merece, vaso. E o Senhor está quebrando isso no meio hoje. Diga, eu creio, eu recebo, eu tomo posse. A Bíblia diz, olha só, vamos para a palavra, no livro de Daniel, capítulo 10. Daniel, ele entrou em oração porque ele queria entender por que aquele cativeiro babilônico não passava, se eu não me falha a memória, né? 21 dias de oração. Olha só, Daniel, ele começa a orar, ele começa a falar com Deus. Vai olhando para cá, querido. E o Senhor fala assim, olha só. Começa a entender o mistério. Mas vou te dizer para você, crente que ora, não fique enganado. Deus está dizendo para você, eu estou quebrando maldição hereditária da tua família hoje. Recebe aí. Tem gente aqui com causa na justiça. Olha para cá, você que está entrando aí. Causa na justiça. Pessoas que estão pendentes financeiramente. É, blaça. Eu vou falar uma coisa aqui tão linda. Se gostar, gostou. Se você não gostar, tá bom. Ó, tem outra situação pra você assistir. Você não é obrigado a ficar aqui, não. Mas eu, o meu Deus, ele é Deus do dólar. O meu Deus, ele é o Deus do euro. Canta tu na terra, mulher. O meu Deus é o Deus do money. É... Você está entendendo o mistério? O meu Deus, ele é o dono do Banco do Brasil. Ele é o dono da Caixa Econômica, do Santander, do Bradesco. É mistério. Recebe aí. Você está entendendo? Ele é providência. Naragiasé. Ele fala, fala filho, que eu estou mexendo nos bancos da terra. É meu. Bobo, alguém acha que manda em alguma coisa. Deus está dizendo, fala que eu sou dono dos aviões. Fala que eu sou dono dos supermercados. Eu sou o dono do juiz. O fórum é meu, a justiça é minha, o advogado é meu. Você é meu, pastor Diego é de Deus, você é dele. Ele está dizendo, tudo é meu. Darabia Kamanablacé. E ele disse aqui para alguém que entrou nessa live
Eu tô deixando uma providência na vida de alguém. Eu tô deixando uma alegria. Alguém vai cantar o louvor da vitória. Declara aí, breve. Eu vou cantar o louvor da vitória. Tem gente aqui que está numa luta. Está remando contra a maré, vaso. A maré está contra você, você está lutando contra a maré, você que entrou aí. Mas Deus está dizendo para você, ainda que houvesse dia, eu sou. E não há quem possa escapar das minhas mãos. Operando eu, quem impedirá? Deus está dizendo, eu estou entrando hoje com providência. Eu estou quebrando o protocolo. Sabe por que eu estou quebrando o protocolo? Porque tem gente que orou. Tem gente que jejuou, tem gente que buscou, tem gente que pagou preço. Pastor, estou sem força para orar. Deus está dizendo, eu vi oração semente no celeiro. Ergue-me a sobre entre coma na blasté. Papai está descendo para decretar. Tem caneta de ouro aqui nessa live. E o Senhor está assinando um decreto na vida de alguém. Deus está dizendo, descansa, porque eu estou descendo na casa. Descansa, porque eu vou deixar o rebuliço. Descansa, eu vou fazer uma coisa nova. Eu vou fazer uma surpresa. Eu vou pegar do que é nada, daquilo que é pó. Satanás quer tentar te humilhar aí. Olha pra cá você que entrou nessa live. O inimigo quer jogar você pra baixo. De qualquer jeito. Mas Deus está dizendo, fala que eu vou fazer uma surpresa. Vai ter uma volta por cima. Declara aí. Do jeito que tá. Você não entrou aqui em vão, não, vaso. Do jeito que tá. Não vai ficar. Ergue-me a sai. Canta suble face de ergue-me a si. Come de vace, minargue a sobrefa. Irmão, se eu falar uns mistérios que Deus falou pra mim, eu sou muito crianção, tá? Eu não vou mentir pra vocês, não. Quando eu tô pregando, eu tô pregando, tô fazendo as coisas de Deus. Mas eu sou muito crianção, eu dou risada, eu brinco. Eu brinco com as pessoas, eu sou feliz. Eu sou feliz, né? Glória a Deus. Deus, o Espírito Santo dá a palavra certa. Eu sou feliz. Agora não tenho culpa. Não é porque eu sou crente que eu tenho que viver com a minha cara amarrada. Eu sou alegre, tá? Mas tem mistérios que são revelados a gente e a gente não pode falar. Mas se eu pudesse, eu compartilhava com muita gente. Mas eu vou dizer, hoje Deus falou uma coisa muito linda para mim. Deus falou uma situação muito linda, né? E não é todo mundo que é o pastor Diego, que tem um coração com o pastor Diego. E não é todo mundo que tem o teu coração. A gente acha que todo mundo é igual a gente, e não é. Então tem momento que Deus fala assim, ó. Boca fechada que não entra mosquito. Entendeu? A pureza está no coração. Então a Bíblia diz, guarda o teu coração. É porque é dele que procede todas as coisas. Então Deus está dizendo, eu vou abençoar alguém aqui hoje. Deus está dizendo, eu vou derramar uma vitória tão grande. Ela tão linda. Gente do céu, você vai ter que morder a língua. Eita Deus. Pastor, não fala isso para mim não. Pastor, calma. Deixa eu pregar, nem preguei mulher. Homem de Deus, você vai ter que morder a língua. Deus, ele vai revelar algo para você. Olha para cá. Deus vai revelar algo para você tão misterioso, tão lindo. A bênção que Deus vai ter que entregar, a sua língua vai coçar para contar, mas só que você vai ter que segurar a língua. Você crê? Você crê? Eu creio. Eu recebo, você não faz ideia. Esse Deus é lindo. Deus está dizendo, eu vou entregar algo na vida de alguém aqui. Eu vou entregar uma benção tão linda que alguém vai ficar com a língua coçando para contar, mas só que você não vai poder contar, porque se você contar, você vai descangalhar ela. Eita Deus. Eu estou sentindo ele aqui. Eblas, Sidior, Giminablai.
Entre osso, entre comaná, blasé, Deus está dizendo, fala que eu sou alegria no meio do meu povo. Fala que eu sou surpresa. Fala que eu vou chegar no de repente. Fala o que eu vou fazer vai ser para surpreender. Alguém vai querer compartilhar o azeite e Deus está dizendo, você não vai compartilhar, não. A bênção é para você, viu? Recebe. É mistério. Deus está dizendo, eu vou fazer algo tremendo. Vai assustar. Vai te surpreender. Você vai ficar com o olho regalado com o que eu vou fazer na tua vida. Derebia kamanablasé. Deus vai fazer algo na tua vida. Jó, no livro de Jó, ele faz coisas grandes, coisas grandiosas. No livro de Jó, Deus está levando alguém para Jó aqui, ó. Você que entrou nessa live não sai, não. Jesus quer derramar um remédio para você. Ele faz coisas grandiosas qual tu não pode explicar. E tantas maravilhas que não se pode contar. O que Deus vai fazer na sua vida, aguarda. O que Deus vai fazer na sua vida vai ser com pressa. E você não vai poder falar, porque se você falar, alguém vai chamar você de louca. Alguém vai chamar você de louco. Então recebe aí, porque tem algo descendo. Decreto do inferno está sendo quebrado. Vai ter mudança dentro da tua casa. Vai ter mudança dentro da tua família, no emprego, no trabalho, na vida financeira, na vida sentimental, espiritual. Deus vai movimentar. Ó. Derebe, declara aí. Deus está movimentando as águas ao meu favor. Jesus está movimentando uma água aqui nesse momento. A água que estava parada vai começar a jorrar. Aquilo que estava parado, Deus está dizendo, eu vou soprar. Olha aí o que eu estou fazendo nessa live. Tem maldição sendo quebrada. Satanás disse assim, eu vou reinar dentro da casa dela. Eu vou reinar dentro da casa dele. Mas neste dia, dessa semana de hoje, o decreto do inferno está sendo quebrado. Recebe, ó, uma providência. Declara aí, eu recebo uma providência. Eu vou falar algo espiritual, aí tu pega. Tu pega. Eu vou falar algo espiritual. Há um anjo que passa, há uma luz. Ela vai. Pastor, o que que é isso? O que que é isso? Deus está me entregando algo aqui. Eu quero entregar para você ficar ligado. Cante. Tem um anjo passando na terra. E não é só um, não, viu? Eu vou entregar algo. Tem uma pessoa aqui que o Espírito de Deus está falando. Fica ligado. Deus está falando, e quando Deus fala, a gente liga no trono. É, blasé. A gente liga no trono. Você que está aqui, corre para o YouTube agora. Nós vamos orar daqui a pouco, amém? Eu não quero gritar muito, porque senão os vizinhos aqui, né? É perigoso o telefone tocar e barrar a live. Eu não quero isso, amém? Então aproveita, assiste a live, amém, irmãos? Aproveita porque eu tirei o tempinho para estar aqui, tá com vocês. Hoje eu deixei de ir para um culto para cultuar Deus com vocês. Eu deixei de fazer os meus afazeres para estar aqui com vocês. Então dê crédito, tá? Dê crédito, amém? Então vem aqui, irmão, para o YouTube, tá? E venha adorar a Deus. Adorar a Deus. Eu bem poderia estar fazendo os meus afazeres. Mas eu fiz que nem Marta e Maria. Eu escolhi a boa parte de adorar o Senhor. Não estou dizendo que eu sou mais santo que ninguém, não. Estou dizendo para você dar valor. Dá valor na coisa que Deus está falando aqui, viu? Vem para cá, irmão, para o YouTube. Em nome de Jesus, me procura lá, Pastor Diego França. Porque eu quero usar esse celular aqui para me botar os versículos da Bíblia. É lindo, Deus é lindo demais. Quem escreve aí, ó, Deus é lindo. Deixa eu esperar a outra turma chegar aqui. Tinha um bocado de gente lá do outro lado e precisava vir para cá. Glórias a Deus. Eu fico muito preocupado com o povo, viu, irmão? Às vezes, quando eu não entro na live, eu me preocupo muito.
Porque eu sei que tem gente que faz daqui que nem novela. A novela do céu. Jornal Nacional Espiritual. É mistério, gente. Isso daí é só coisa para quem crê, quem acredita. Gente da carne não acredita nada que você é daqui. Mas só que quando tá morrendo, vem procurar aqui. Você tá entendendo o mistério? Quando tá morrendo, cai é aqui. É desse jeito a coisa. Não é porque eu sou bom, não. É porque Deus é bom. E sabe aonde tá o remédio? É Jesus Cristo. É Jesus Cristo. Nabla sebe a fama. Deus está dizendo para alguém que entrou aqui, olha o que o Espírito Santo está falando para mim. Filho, fala que eu estou preenchendo um vazio na alma de alguém hoje. Tem alguém dizendo, meu Deus, Deus está falando aqui na terra hoje. Eu estou preenchendo o vazio da alma de alguém que entrou nessa live aqui. Você está entendendo? Deus abençoe, Cristiano. O senhor está visitando todo o seu sistema imunológico, nervoso. Eu vi uma tremeção, o senhor está entrando com providência, viu, filha? Ele está quebrando essa cadeia na tua vida hoje. Seja livre, solta, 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 solta. Seja livre para voar, porque Deus é Deus, tá? Deus é Deus, tá? Olha só, deixa eu te dizer algo para você aqui. O senhor, Daniel, quando ele entendeu que ele tava, sabe, tem gente aqui, eu vou falar algo aqui, essa live... Tá acontecendo muita coisa. Declara aí. Tá acontecendo muita coisa agora. Declara isso daí. Em nome de Jesus, tá acontecendo muita coisa. Fala aí. Participa do culto. Tá acontecendo muita coisa agora. Eita. Sabe que... O que, pastor? Tá acontecendo muita coisa agora nessa live. Jesus trouxe você aqui e tá dizendo... Está acontecendo muita coisa. Ó, sabe o que o Espírito Santo de Deus tá falando? Tem gente que falou assim, Deus, por que que eu sofro? Eu não faço mal para ninguém, eu não falo mal da vida de ninguém. Quando eu falo, eu peço perdão, eu peço desculpa. Senhor, eu não desejo mal, eu não tenho mal intuição na vida de ninguém. Por que que eu tô pagando esse pecado? Olha aí o que que Deus tá falando hoje. Aqui na história de Daniel. Daniel foi orar para tentar resolver o assunto. Deus fala, fala para alguém que tem assunto hoje que vai ser resolvido através dessa live. Fala para alguém que eu estou resolvendo uma causa. Fala para alguém que é quando alguém desligar esta live. Até antes de desligar esta live, alguém vai saber que o meu nome é Providência. Fala para alguém que eu sou mistério. Fala para alguém que eu sou movimento. Na blasfébia. Olha para cá, tem gente aqui sofrendo consequência, você tá sofrendo, o inimigo tá te afrontando, tá lhe abusando, tá tentando fazer coisa contra a tua vida, mas Deus está dizendo, eu tô quebrando maldição hereditária. Pessoas aí, tem pessoas que tá pagando pecado, olha para cá, existe isso? Existe, se fosse assim, Daniel não ia orar. Olha só, aí fala assim, pastor, as coisas para mim é tudo difícil. Ai, Jesus. Oh, meu Deus. As coisas para mim é tudo difícil. Hã? Daniel orou, começou a orar. Orar 21 dias. Deus ouviu a oração desde o primeiro dia. Aí, pastor, para mim receber o negócio, a coisa é travada. Para mim receber uma chave, uma casa, uma vitória, até um salário no mês. É difícil chegar na palma da minha mão. Mas Deus está dizendo para alguém aqui. Tem pessoas que estão sofrendo lágrimas, choro. Está pagando o preço. Não é por causa de você não. É pecado de gente aí dentro da tua casa. Pecado de gente que você pegou prova com a mão. Pessoas que encostaram no teu caminho. Mas o Senhor nessa tarde, desta noite... O Senhor está repreendendo agora. Levanta a mão na tua cabeça agora, porque tem muita coisa acontecendo. O Senhor está quebrando o jugo das suas costas. O jugo está sendo despedaçado. A carga está sendo tirada dos teus lombos, como diz a palavra do Senhor. Deus está quebrando agora toda a sentença. Você não vai pagar prejuízo de ninguém, não. Você não. Deus está dizendo: diga que eu estou tirando das costas de alguém hoje uma prova. Diga que eu estou quebrando Satanás no meio. Ó, recebe aí, ó. Tem!
Camanablacé. Eu contemplei do alto salto. O anjo tá descendo. Papai tá passando nos quatro cantos da terra. Eu sei que o Brasil, eu sei que o mundo está me assistindo. A Europa está assistindo. Pois o meu Deus manda dizer para todas essas vidas que estão assistindo dos Estados Unidos, do Canadá. Meu Deus, ele está dizendo... Fala que meu nome é Terra. Fala que eu sou globo da Terra. Fala que eu passo em todos os lugares do Brasil. O Senhor manda dizer para alguém. O anjo vai passar aí. E recebe. Ó, Hébia, pega aí. Levanta a tua mãozinha. Pega a providência que o anjo está descendo agora. Pega a providência. Pega o milagre. Pega a porta aberta. Pega o negócio, pega o resolver de Deus aí agora. Pega! Terébia, o senhor tá assim, ó. Ó, ele tá girando, ó. Ele tá passando. Ele tá passando hoje aqui nessa live. Ele te convidou nesse replaço, Terébia, como a nobre sé, pra te entregar ao anjo. Deus me mostra. Se é pra, se ele mostra, é porque é para falar, não é para guardar para mim. Qual é o teu problema hoje aqui nessa live? Deus está dizendo, eu vou te surpreender e vou alegrar o teu coração. É, vai alegrar o coração. Deus vai fazer uma coisa tão linda na vida de alguém aqui. Ó, olha para cá. Você não pulou de paraquedas, não. Alguém te convidou por acaso, não. Deus vai fazer uma coisa tão linda na tua vida que você vai chorar. Viu? Vai. Vai chorar. Não é de tristeza, não. Viu? Você tá entendendo o rebuliço? Você vai chorar, mulher. Prepara. Homem de Deus. Diz que homem não chora? Duvido. Quando Deus chega, chora que nem neném, que nem criança. Você vai chorar. Se prepara. Jesus está aqui. Deus está dizendo, quando eu chegar, e tu vai ver o que eu vou fazer. Eu sei tocar o teu coração, viu? Eu sei, Catiane, te surpreender a sua alma. Deus está dizendo, tem crente que vai chorar, porque Deus, ele vai tocar na ferida, ele vai começar na blaça. Tem ferida aberta, machucada, há poder no sangue de Jesus. A igreja clama o sangue de Jesus. Quem pode dizer, há poder no sangue de Jesus? Há poder no sangue de Jesus. Olha para cá. Sabe o que Deus está falando para mim aqui agora? Deus está falando que o diabo, olha para cá, vaso. Satanás, gente, pensa uma pessoa que tem bia raiva das trevas. É eu. Se você soubesse como eu odeio Satanás, você não faz ideia. Porque o bicho tentado, o trem atentado, você tá entendendo? E pior quem dá lugar para ele. Você tá entendendo? Pior é quem dá lado para ele. Mas eu vou te dizer algo para você que tá entrando aí. Deus, ele vai mexer numa ferida que está aberta na vida de alguém que entrou aqui. E o Senhor está dizendo assim, eu vou jogar o bálsamo em cima. Vai arder, mas vai curar. Vai curar, Darabia Fá. E alguém vai cantar, viu? Vai cantar! Oh, meu Deus do céu. O louvor da vitória. Deus está dizendo, é tempo de eu sarar a alma. Sabe o que Deus já falou para mim aqui? Obrigado, Espírito Santo. Eu já estava esquecendo já. Eu já estava esquecendo. Deus é bom. Obrigado, Deus. Eu não sou merecedor, não. Obrigado, Senhor, ter me lembrado. Deus falou para mim assim que o diabo estava querendo tentar tirar a honra de alguém. Tentar tomar a coroa da cabeça de alguém. Ó, vê se pode uma coisa dessa. Tentando tirar a tua honra dentro da tua casa. Tentando tirar a tua honra dentro do teu emprego, tentando tirar a tua honra no meio da tua família, tentando tirar a tua condição, mas você entrou nessa simples, humilde live pequenininha. Pequenininha. Mas Deus está dizendo, mas não vai não, o anjo vai descer, e se roubar a coroa de você, Deus vai descer uma nova, linda.
Ai, minérias. Ai, eu tô sentindo ele aqui. Uou! Rica mandiohergue me assai. Deus me revela que uma coroa foi tirada da cabeça de alguém. Uma coroa foi tirada da cabeça de alguém para te envergonhar, jogar o teu nome na lama. Mas Deus está dizendo, levanta a mão agora. O anjo vai descer e está entregando uma coroa de honra brilhosa. O pano do Espírito Santo vai assim, ó, pulir, vai brilhar. E alguém vai ter que enxergar que eu cheguei na tua vida. Deus está dizendo, eu vou entregar uma honra na tua casa. Pastor, o que será? Coroa é honra. Eu vou te surpreender. Você não vai ficar envergonhada e confundida não, mulher. Não vai não, homem de Deus. Deus está te levantando hoje. Nessa live, recebe uma honra de Deus aí. O anjo está descendo. Deus está mandando dois anjos aqui agora. Para quebrar o arco, para cortar a lança, queimar o carro no fogo e dizer, aquietai-vos, e saber que eu sou Deus. Rebla. E o meu nome vai ser exaltado na terra. Aquieta! Vai ter honra. O que foi tirado será devolvido. Recebe de volta aí, ó, recebe. Se Satanás tirou, Deus está dando uma coisa melhor na tua cabeça. Pega, pega o que é teu. Ninguém vai tomar, não. Se você vem nessa live, dá glória para ele. Dá glória a Deus. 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 Glorifica ele aqui nessa live hoje. Tem ter prata. Tem ouro. Tem tesouro. Tem tesouro hoje da parte do Senhor. Sabe o que Deus manda te dizer para você? Você está com a cabeça baixa? Olha para cá, eu não estou fazendo emocionalismo, não. Deus está dizendo para você, eu sou Deus. E você vai ver o que eu vou fazer, viu? Você vai fazer tudo, pediu resposta? Será que é comigo? Joga essa dúvida lá no mato, pelo amor de Deus. Joga no mato. Porque Deus está dizendo, eu disse que vou te abençoar. Pronto, acabou. Derebiafá. Deus abençoe, Luzia. Eu vou te abençoar. E ninguém mais se fala nisso. Está descendo um decreto de Deus, uma folha nova. Deus me mostra uma folha nova. Uma folha branca. Branca não, perdão. Perdão. Ela é meio amarelada. Se eu falar mais além daquilo que Deus manda, eu cheguei ela amarelada. Eu pergunto, Deus, por que amarelada? O Espírito Santo fala assim, fala que era um projeto que já era para ter sido escrito, ó, a bolinhas há muito tempo atrás. Mas a situação foi travada. Mas o anjo do Senhor começa a escrever uma nova história na vida de alguém. Algo que estava atrasado. Vaso, pelo amor de Deus, vaso. Ajuda. Ajuda. Eu fico triste a gente pregando e os vasos ficam tudo boiando. Fica conversando na hora que Deus está falando. Há poder no sangue de Jesus, né? Pelo amor de Deus. Vamos unir o fé, vamos unir força. O inimigo fica jogando seta nenhum para desviar da live. Você não está entendendo não que a coisa é desse jeito que acontece? Você está achando que diabo é qualquer coisa? Não estou dando efeito pacão não. Mas ele joga a seta para você perder a sua vitória. A sua vitória. E esse papel, eu falei, Deus, por que ele está meio amarelado? O Senhor falou, fala porque era já para mim ter escrito uma nova história e alguém ficou boiando na história. Mas hoje aprouve a Deus escrever um rem núbria, escrever uma providência. Eu não acabei de entregar o que Deus mandou, não. Ainda tem uma coisa celestial que eu vou entregar aqui. Deus está assim, ó. Ele é terra. Deus está dando um giro na terra.
Gente, quando Deus falou para mim assim, eu sou o dono da Gol, eu sou o dono da TAM, eu sou o dono do dólar, eu sou dono do euro, eu sou dono do real, recebe, eu tô tudo arrepiado, Jesus, canta da Arábia, Deus vai movimentar o que tá parado, declara aí, Deus é movimento, Deus tá dizendo, eu vou movimentar a conta, tem gente que tá lá 22 centavos, até doido, pastor, sou não. Um real, dois real. Você vai ver o que Deus vai fazer, viu? Deus vai multiplicar o pão e o peixinho. 5 pães e 2 peixinhos. Você vai ver o que, que vai virar aí nesse negócio. Depois você volta para contar, viu? Deus está dizendo, entrega na mão do Senhor seus 5 pães e 2 peixinhos. Entrega. Você vai ver o rebuliço que Deus vai... Deus vai fazer um rebuliço muito grande. Deus fala... O Senhor manda dizer, fique em paz. Tem gente preocupada nessa live pedindo uma resposta. Usa o teu vaso. Usa o teu ungido. Hã? Usa o teu ungido. Alguém falou. E Deus está falando, fique em paz. Olha para cá. Você vai ver o que eu vou fazer. Tem surpresa. Papai. Pé vai ser assinado. Alguém vai se surpreender. Alguém disse não para alguém. A terra disse não. Deus manda dizer para alguém aqui. Alguém vai ter que voltar a palavra. Meu Deus, há poder no sangue de Jesus. Cobre-me com teu sangue. Alguém vai ter que voltar no que disse para você. Vai ter que cumprir. Alguém falou não. Vai ter que dizer sim. Deus está batendo uma ordem. A ordem está saindo agora do trono de Deus. Está saindo ao teu favor. E o Espírito de Deus, o Espírito de vida, me revela nesse remanto de Comineblasté. O Espírito Santo fala para alguém que entrou aqui. Alguém vai ter que voltar. Vai ter que dar, pegar o volante e dizer, não, eu vou ter que voltar lá para a casa dela, porque a casa dela, a vitória dela não é do outro. O telefone vai ter que voltar, ligação para você, porque há poder no sangue de Jesus. Aquilo que foi tirado será devolvido, Luciane. Aquilo que foi tirado, papai está entregando hoje na mão de crente aqui hoje, nessa live, Cristiane. Diga, eu creio, eu recebo, eu tomo posse. Eu vou entregar 2 coisas aqui que o Espírito de Deus não me deixa. Vamos para a Bíblia? Você que tem Bíblia na tua casa, em nome de Jesus. Queridos, eu estou querendo fazer um evento, dar um culto de ação de graça. Amém? Vocês ficam ligados aí no mistério. Abra a tua Bíblia no livro de Daniel. Versículo 10. Meu Deus. Deus está me dando coisa aqui. Jesus, o que, que é isso, meu Pai? Deus, sabe o que Deus está falando para mim? Que a prova foi tão grande na vida de alguém que até o sebrante de alguém caiu. Você ficou que nem múmia. Ficou assim, ó. É. Esse dia eu falei assim, gente, passaram por cima de mim um trator. Eu falei, mas não só foi o trator não, junto com a pá em cima, porque eu vou te dizer, passaram um trator, é mistério, mas quando Deus quer fazer, ele faz, e que toda legião pega a sua bagagem, Satanás, todo demônio mandado, em nome de Jesus, vai embora, vai para as profundezas do abismo, Jesus te repreende, no nome de Jesus, o inferno está nervoso com essa live hoje aqui. Você acredita nisso? Ele está nervoso. O diabo está bravo. Ele está bravo. E fica mesmo. É para ficar. Não é para ficar feliz, não. Fica bravo porque tem gente recebendo vitória. Bora lá. Olha que coisa linda. Versículo 10. Pelo mesmo caminho que veio, o Senhor... fará correr por 7. Deus, leva esses demônios aonde que o Senhor tem que levar. Sai. Mas no meio do povo de Deus e na minha vida não fica. Vai embora. Pega. Pega teu beco, Satanás. Pega o teu beco. Pega a tua morada e suma em nome de Jesus. Pega suas malas, suas manzelas. Vai embora. Jesus está mandando eu repreender. Eu repreendo. Não tenho medo não. Estou em público.
É no público, ele tem que sair. Aqui não fica diabo, não. Aqui não. Aqui não! Ai, Derebia! Eu tô sentindo Deus aqui. Canta! Deus fazendo, vai cantando. Vai cantando, meu Deus do céu. Oh, Jesus, me ajuda. Daniel, capítulo 10. E versículo 18. Quem pode colocar para mim aí, fazendo favor, minha gente? Me ajuda. Amém? Daniel, capítulo 10 e versículo 18. Glórias a Deus. Deus abençoe, Rosângela. Foi a primeira que eu vi aqui. Vamos à leitura do livro sagrado. Deus abençoe todos que digitaram aí, me ajudaram. Vocês são uma bênção na minha vida, gente. Muito obrigado. Olha só, eu fiquei aqui 2 dias sem entrar e o povo está tudo aqui. Papai trouxe todo mundo para ouvir a palavra. Deus é muito bom demais, gente. Como Deus é bom. E vocês também são um anjo de Deus. Como eu não vou amar um povo desse? Por isso que eu me preocupo. Né? Às vezes eu deixo de fazer as minhas coisas para estar aqui adorando ao Senhor, entregando uma palavra de Deus para você, irmãos. A coisa é séria, entendeu? Deus, ele é bom, Deus, ele recompensa. Liga não, irmão, tô com vontade de chorar, mas é assim mesmo, viu? O vaso vai indo, é que nem fusca. É difícil pegar no tranco, mas quando pega, vai embora. Vai embora, vai embora. A gente é assim, é difícil pegar no tranco. Mas vai embora, tem qualidade. Deus seja louvado, Deus é bom. Vamos ler. E uma, como a semelhança de um homem, e tocou-me, fala, Jesus me tocou. Eu recebi o toque, declara aí, eu recebi o toque. É mistério. Tu recebeu o toque, mulher. Tu recebeu toque. Você não tá entendendo? Deus tá tocando em crente, nem tá percebendo. O anjo tá aí do teu lado fazendo assim em você e você nem tá percebendo. Você tá boiando. O anjo tá tocando em você e você não tá percebendo. Deus é lindo. Deus é lindo. O anjo tá tocando em você e você não tá vendo. Ó. Deus tá tocando, fala, ele me tocou. Você está entendendo? O anjo está tocando em gente aqui. E quando Deus toca, a causa da justiça sai. A conta movimenta na blasfêmia. O esposo, a esposa, o filho, a avó, a tia, a família multa. A miséria vai embora. A depressão, a praga, a doença. Quando ele toca, alguma coisa acontece. Ele marca, Deus manda dizer para alguém que entrou aqui, fique em paz, eu vou marcar a tua história, e você não vai esquecer dessas palavras, você vai lembrar que eu disse para você que eu ia mudar a tua vida, eu ia virar a tua vida do avesso, ai derebia fá, eu vou virar a tua vida do avesso, aquilo que Satanás armou, aquilo que Satanás aprontou, tem gente desfalecido, tem gente dizendo, Deus, eu não aguento mais, se o Senhor não intervir, vi nessa história, eu vou sucumbir, pois papai me trouxe aqui para te dizer, você não vai sucumbir, você não vai morrer, você não vai perecer, vai ter vida, recebe vida, recebe renovo, recebe força, recebe graça, um anjo desceu com a espada de fogo, quebrou o laço, recebe resposta, vamos ler a Bíblia, sem a Bíblia não dá, sem a Bíblia não dá. Misericórdia. E disse, não temas. Ele está dizendo, por que você está duvidando? Por que você está com medo? Por que você está preocupado? Ai, Deus, quero, fala comigo. Ele já está falando, por que você está com medo? Por que você está preocupada? Por que você está preocupado? Você não está ouvindo Deus falar aqui, não? Você quer que Deus te chacoalhe e fale, é você. Não há necessidade disso não, minha irmã. Acredita. Olha só.
A Bíblia está falando, a melhor profecia que existe na face da terra é a palavra de Deus revelada. Olha só. E com a semelhança do homem tocou-me uma vez e me confortou. Deus está te confortando. Deus está dizendo, o que foi tirado? Eu estou derramando uma coroa linda, adornada. Satanás é tão imundo que ele tentou. Ele é tão safado, sem vergonha, que ele tentou arrancar uma coroa da tua cabeça. Ele tentou arrancar um ouro da tua mão. Mas o anjo está dizendo, aqui não. Ela é inocente, ela é pura, ele é puro. Você não vai tocar aqui não, Satanás. Aqui você não vai roubar a honra de ninguém, não. O que é dela é dela, o que é dele é dele. Deus está mandando dizer para alguém, fique em paz, viu? Olha para cá, dentro dos meus olhos. Fique em paz, o diabo não vai tocar no que é teu, não. O tesouro é teu. Se querem coroa, se querem pedra de ouro, se querem, vai pagar o preço. Vai descobrir os segredos desígnios do Senhor. E Deus está dizendo, a coroa é tua, ninguém vai pôr a mão. E se tirar! Se porventura, presta atenção que você vai lembrar um dia dessa palavra. A coroa cair da tua cabeça porque alguém roubou, o anjo vai descer com uma nova, linda, resplandecente. Vai descer com uma coisa linda, resplandecente, que alguém vai, a inveja vai ser tão grande que o olho vai cair na bandeja. Porque Deus é Deus e ninguém passa Deus para trás. Deus está segurando na mão de alguém aqui. Levanta a mão na tua casa e fala, Deus segurou hoje na minha mão. Eu recebi a providência, a providência de Deus. Eric, eu estou sentindo Deus aqui, irmão. Que coisa linda. Deus está pegando causa de crente, gente falecida. Satanás tocou, botou enfermidade em gente aqui. O diabo mexeu nas economias. Satanás tentou manchar o teu nome. Fizeram fofoca. Olha quanta situação aqui nessa live. Mas o Senhor está dizendo, eu mandei anjo guerreiro. E estou mandando o anjo da notícia, do renovo, da providência. Eu estou mandando o sustento. Eu estou mandando alegria. Recebe vida. Recebe, porque eu estou fazendo coisa nova, coisa grande, coisa surpreendente, que você vai ficar de boca aberta. Deus é Deus. Ele está dizendo, eu estou na batalha e tu vai ver o que eu vou fazer. Meu Deus, recebe. Oh, Jesus. Obrigado, Pai. Eu ganhei o povo aqui da recepção para Cristo, viu? Cante. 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 Deus é bom. Olha só, e disse, 20, misericórdia, não enxergar com óculos que a coisa tá feia, né, irmão? A poder, ora por mim. E eu disse, sabe por que eu vim a ti? Sabe por que você vem nessa live, em outras palavras, traduzindo, na palavra rema? Como diz meu pastor querido, pastor Carlos, na palavra rema, entre, eu amo esse homem. Pastora Ana... Glórias a Deus. Eles estão sumidos de mim, mas eu vou orar para Jesus trazer eles. Né? Olha só. E vim a ti e tornarei a pelejar contra. Olha só. Versículo 19. Vamos para o 19 que é melhor. Vamos 19. Vamos lá no começo. Não pode subir lá em cima, não. Ninguém começa lá de cima, a gente começa embaixo. Ninguém faz alicerce de casa lá embaixo, não. Senão desmonta tudo. Primeiro é aqui. É aqui. Primeiro, se você começar aqui, você derruba. Então Deus começa lá embaixo. É lá embaixo. Por isso que você tá, o processo está doendo. Mas vamos lá. Ó. E disse, não temas, homem muito amado e desejado. Paz seja contigo. Deus está dizendo, recebe paz. Recebe paz, Anitta Pereira. Paz seja contigo, anima-te e anima-te. Deus está animando o crente hoje aqui. Crente não, crente, Deus está animando aqui. Recebe, é palavra. Anima-te sim.
E falando comigo, esforcei-me e disse, fala-me, Senhor, porque me confortaste. Olha que coisa linda. A Bíblia diz que o semblante dele estava caído, desfalecido, de tanto orar, de tanta prova, luta, labuta, guerra, da Arábia, Fá. Entendes tu o mistério? Mas um anjo desceu, entregou a bênção na mão de Daniel, a oração foi ouvida, Lucas 1,37, porque para Deus nada é impossível. Deus está dizendo para alguém, eu enviei Miguel para pelejar a guerra e alguém vai ser solto, alguém vai ser solto. A oração subiu, rompeu, a nuvem negra, eu abati, ó, pá, Darabia Kamanablasté. Deus está quebrando obra das trevas, obra de macumbaria, feitiçaria. Deus está desfazendo magia negra nesta noite. Recebe aí, ó. Essa semana eu quero profetizar concretização. E através desta palavra, presta atenção, através desta palavra, alguém vai ver um resultado. Alguém vai saber que ele é dono da prata. Ele é dono do ouro. Ele é o dono do tesouro. Satanás não vai tomar aquilo que é teu, não. Está repreendido. Deus está passando na terra, mas... Agora eu quero entregar a última coisa. Obrigado, Jesus, não deixa eu esquecer. Há um anjo que desceu uma providência. Pega a providência. Pega a providência, terra. Sabe aquele giro daquela estrelinha? Não sei se você já viu. Faz... É aquela que passa na terra. É o anjo do Senhor. Pega mistério. E ele passa e faz assim, ó. E você pega a sua providência. O anjo do Senhor tá passando, ó. Recebe, ó. Toma uma providência na tua mão. Deus está entregando na bandeja. Hoje aqui. Se tu crê, tu vai ver a glória de Deus. Se tu crê, Deus está batendo. Eu vou falar algo aqui. Eu vou ser... Claro, fizeram algo para destruir a vida de alguém, mas a espada de Deus está batendo. Pá! A pena vai voar. Darabia Comanablasté. Eita, Deus, céu na terra. Tô com vontade de sair pulando e gritando aqui. É, o que fizer, Deus não vai ficar, não. Eu vou bater a espada, a pena vai voar. Você vai ver o que eu vou fazer. Você vai ver. Você vai ver que o meu nome é soberano. Tu vai ver que eu entro na guerra. Ai, Darébia. Darábia, como na Blacé. Supre como no Piafá. Deus está dizendo, eu vou surpreender. Eu vou suprir o celeiro de alguém. Eu vou entrar na casa de alguém. Eu vou deixar um de repente na vida de alguém. Eu sou alegria nos movimentos. Recebe paz aí agora. Recebe alegria. Recebe de Deus. E toda essa tristeza, raiva, melancolia, levante, perseguição. Deus está abatendo tudo agora por terra. E não pega mais o problema de volta. Não pega mais o problema de volta. Não é para pegar, não, vaso. Não é para pegar. O sangue de Jesus tem poder. Eu vou falar algo aqui. E bota o teu ouvido para ouvir. Bota o teu ouvido para ouvir. Sabe o que, que o Senhor falou aqui para mim? Deus manda dizer para alguém, vigia. Porque o diabo ele não vem mostrando para você que ele é chifre. Porque se ele vir mostrar para você que ele é chifre, você sai correndo. Mas ele se manifesta como um anjo de luz. Pegou o mistério? Os teus adversários, os teus inimigos, eles trabalham nas bordas. Como assim, pastor Diego? Explica o mistério. Para ouvir. Quem não para ouvir não consegue receber vitória. É uma inquietação que só o sangue de Jesus tem poder. Ai, irmão, pelo amor de Deus. Aí você quer que Deus deixe uma providência? Hã? E Deus está dizendo, cuidado. Tem gente que vem
Não é para somar, para te ajudar. É só para saber a informação da tua vida, para acolher coisas. E Deus está dizendo, vigia. Vigia, mas o Senhor está dizendo, a espada vai descer. Vai descer. Eu vou ferir na terra, canta. Tá, blasfe? Porque tem muita gente pura e inocente aqui. E o inimigo está achando que você é bobo, né? É boba. Nós somos bobo. Nós somos bobo. Até quando a gente desce pro joelho. Meu Deus. Deus está dizendo, você é bobo, eu sou bobo. Como diz, nós somos otário, né? Mas quando o papai se levanta, ele vai botar cada um no lugar. E Deus está dizendo, aquieta, porque eu enxergo tudo, eu vejo tudo, eu contemplo tudo, eu vejo as boas intenções. Assim te diz o Senhor nessa palavra. Quem te abençoar vai ser abençoado, mas quem tocar também será ferido. Deus vai abençoar quem te abençoar, mas quem tentar tocar, fazer alguma coisa contra a tua vida, a mão do Reminablas ergue sobre a... está estendida para te defender. Deus está dizendo, declara aí. Declara aí em nome de Jesus. Se você é ovelha desse pasto. Pasto de live aqui, né? Se é ovelha dessa unção que o Senhor me otorgou pela misericórdia de Deus. Declara aí. Eu tenho um dono e o meu dono é o Senhor Jesus de Nazaré. O meu dono é o Senhor Jesus. Declara. A minha casa tem dono. Deus está dizendo, você não é desamparada, você não é deserdada, você não é deserdado. Deus está falando com alguém aqui, está dizendo, eu sou sozinha. Você não é sozinha, não. Papai está dizendo, eu estou cuidando de você. Canta. Canta porque eu estou trabalhando. Vai ter notícia, vai ter papel assinado, vai ter providência. Vai ter endereço certo. E Deus manda te dizer, eu não erro endereço não, vaso. Eu não erro endereço da sua casa. Eu sei aonde você mora. Você pode morar no fim do mundo. Eu vou lá para te abençoar. Não fica questionando, Deus, eu moro num lugar ruim. Há poder no sangue de Jesus. Você não mora num lugar ruim, não. É aí que você vai ver o movimento de comenda sobre. Tem um movimento de Deus na sua vida. O Senhor me trouxe aqui nessa live, nesse dia de hoje, para dizer para alguém: aquieta o teu coração. A vitória não chegou na hora que você quis. Não é porque Deus não quis te ouvir, não. Porque não foi a hora. Mas Deus me trouxe aqui para te dizer: a sua hora. Oração foi ouvida, agora somente aguarda, aguarda o que Deus vai fazer, aguarda o movimento das águas, aguarda a surpresa, aguarda o papel branco, aguarda a carta branca, aguarda a nova história, aguarda o novo tempo, e as obras das trevas, as obras contrárias, está sendo destruído pelo poder que dá a palavra. Faça assim com a mãozinha. Faça assim com a sua mãozinha. Eu quero profetizar na vida dos filhos de Deus, não na mão dos filhos do cão. Não. Para ímpio eu não profetizo. Vão se converter. Deus não tem prazer na morte do ímpio. Faz assim. Quem é filho de Deus vai receber nessa live. Faz assim. Faz assim. Eu não profetizo para ímpio, não. Ímpio tem que se converter. Deus não dá benção para ímpio, não. Deus ele dá a espada na cabeça para se converter. Faz assim. Jesus está dizendo, recebe aí, nas suas mãos, uma ferramenta que Deus está te entregando agora, e que vai te ajudar, e que vai te alegrar o teu coração, recebe. Deus está entregando para os filhos das luzes, não para os filhos das trevas. Deus está entregando somente para os... essa bênção que vai descer agora nessa live, está descendo para os filhos das luzes, que é os filhos de Deus. E o Senhor está dizendo, eu estou entregando um presente, eu estou entregando alegria, eu estou entregando um resolver, eu estou entregando ferramentas fundamentais. Recebe aí, a prata, o ouro, o tesouro, o escape, o livramento,
Recebe aí, eu te livro do homem mau, te livro do homem ruim. Recebe, eu vou visitar a UTI, eu vou visitar o que está acamado, eu vou curar a enfermidade, eu vou levantar o caído. Ai, meu Deus do céu, que coisa linda, Deus está trabalhando. O anjo vai passar por aí, fica esperta, fica ligada, eu vou soprar o vento na notícia, se a porta bater sozinha, é o meu anjo que está entrando, para de ver diabo, tem gente que vê diabo no teto, vê diabo no ventilador, vê diabo em tudo, mas não consegue ver Deus, tem alguma coisa errada aí. Então recebe aí a alegria, você vai ver Deus, esse espírito do engano vai bater em retirada da sua casa, esse espírito da mentira vai ter que sair, eita, vai ter que sair e você vai começar a passar a ver coisa de Deus, carruagem de fogo, você vai começar a ver as coisas celestiais do Espírito de Deus, cante. Eu quero profetizar, pastores, eu vi, mas não vai ver mais, porque Deus não vai deixar, a não ser que você não acredita, aí eu não posso fazer nada por você, mas se você crer, Deus está mandando um anjo na porta da tua casa, dois anjos, para te guardar, para te livrar, para te dar livramento. Deus está entregando vitória para os filhos da luz esta madrugada. Oh, meu Deus, vai acontecer algo nessa madrugada. Saiu madrugada da minha boca aqui agora. Nessa madrugada, você que entrou aí, Deus vai entregar vitória. Deus vai falar com crente, gente que está necessitado. Antes de você deitar, olha para cá. Antes de você colocar a cabeça no teu travesseiro, ora, o Salmo 3, o Salmo 4 e o Salmo 91. Você está olhando para cá, irmão? Você está prestando atenção nessa palavra? Deus está dizendo, ora, você vai ver o que eu vou fazer. Ora, o Salmo 3, o Salmo 4 e o Salmo 91. Deus está dizendo, eu vou deixar a surpresa, o mal será quebrado, o meu nome será glorificado, você vai saber que fui eu que te trouxe nessa live, porque eu quero te abençoar, e eu vou visitar pela madrugada. Essa semana vai acontecer coisas lindas e maravilhosas, fala, vai acontecer coisa linda. Coisa linda! Oh, manablacé! Repla subnicomenegerga! Entre! Olha aí! Deus está dizendo, creia, recebe aí, recebe na tua casa, papai está dizendo, eu vou trabalhar é pela madrugada, olha só, para finalizar o versículo, vamos orar daqui a pouco, em nome de Jesus, é necessário porque o inimigo ficou furioso com essa live, o problema é dele, e esforcei e me disse, versículo 19, anima-te, falando com ele comigo, esforcei e disse, por que falaste e me confortaste, meu Senhor? A maldição dentro da tua casa foi quebrada, uma maldição familiar. Deus, a canga, o jugo do teu pescoço é tirado. Você não vai pagar preço de pecado por causa de mãe, por causa de pai, por causa de gente desobediente, por causa de filho rebelde, não. Recebe se você querer, se você não querer, eu pego tudo pra mim, que eu preciso. Deus sabe a minha luta. Deus está dizendo, você não vai pagar pecado por causa de gente desobediente. Jesus está expulsando Jonas do barco hoje. O vento vai parar de soprar dentro da tua vida, porque Deus está tomando, de providência. Eita Deus, que é isso, Jesus? Que live é essa? Deus está tomando de providência hoje. E ele está dizendo, fala para alguém que ninguém vai pagar pecado de ninguém. Você só vai prestar conta daquilo que você faz, mas dos outros não. A carga está sendo tirada, você não vai carregar cruz e muleta de ninguém, não. Não vai! Recebe vitória. Recebe porque um anjo desce e quebra o laço e tu canta o outro na vitória. Olha que coisa linda. Deus mandou 11 mil pessoas aqui para assistir ao vivo. Toda honra, toda glória seja dada o nome de Jesus. Eu não mereço isso não, irmão. Se Jesus sair de mim, todo mundo aqui some. Vocês acham que eu sei que vocês não estão aqui porque é Deus que está falando? Se Deus estivesse falando, não estaria ninguém aqui não. Ó, esse irmão desse, irmão, se liga. Eu sei o meu lugar. Eu sei quem faz é Deus. Quem acontece é Deus. Viu?
Vamos orar. Pega na mãozinha aí da tua esposa, do teu esposo, dessa criança linda. Deus me revela um bebê muito lindo. Olha que coisa linda. Pega na mão desse bebê. Pega na mão dessa criança. Pega na mão, ora comigo. Vamos orar. Vamos orar. Vamos orar. Deus vai fazer uma grande obra agora. E Deus falou para mim assim, está acontecendo coisa grande. Está acontecendo muita coisa agora. E sabe o que é essas coisas? É benção. É maldição sendo quebrada. O laço sendo desfeito. O laço do passarinheiro sendo desmanchado. Satanás sendo envergonhado. E o Senhor quebrando a cadeia. Vamos orar. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, porque o teu reino é o poder e a glória para todo sempre. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, na sombra do Onipotente, é na sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor, Ele é meu Deus e o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com suas penas e debaixo das suas asas estará seguro. A sua verdade é escudo e broquel. Não temerás espanto noturno, nem seta que voe de dia, nem peste que ande na escuridão, nem mortandade que assola o meio-dia. Mil cairão ao teu lado, 10 mil à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com seus olhos olharás e verás a recompensa dos ímpios, porque tu, Senhor, é o meu refúgio, o Altíssimo, a tua habitação. Nem o mal sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda, porque aos seus anjos dará ordem ao teu respeito para que guardem os seus caminhos. Eles sustentarão nas suas mãos para que não tropece com o teu pé em pedra. Pisará os leões o áspide, calcarás as pernas da serpente. Pois quem tão casamente me amou, também lhe valuei por lei inaltecido que o Senhor fez conhecer seu nome. Ele me invocará, eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia. Dele varuei e glorificarei. Saciei com longuras e de dias lhe mostrarei a minha salvação. Deus quebra o arco, corta a lança, queima os carros no fogo e tudo que foi expulso através do poder da palavra. Meu Deus, leva esses demônios para as profundezas do abismo. Pai, liberta o teu povo, cura, restaura. Cada pedido de oração, aqueles que pediu oração pelas mídias sociais, visita a vida de cada um. Quebra o arco, corta a lança, queima os carros no fogo. Socorra o teu povo. No sangue de Jesus tem poder. O sangue de Jesus garante vitória. Abençoa esta casa, esta família que está pedindo oração, essa família que está orando junto comigo. O Senhor falou que o anjo estava tocando nas pessoas. Toca nessa pessoa. Toca, essa pessoa vai sentir um calor, vai sentir curada, vai sentir alegria, vai sentir que as coisas vão andar, vai sentir pelo poder da palavra. Ó Deus, eu entrego o teu povo, esta multidão, na tua mão. Senhor, e eu quero orar por aqueles que compartilhar. Deus, derrama uma benção, Senhor, uma benção tal, para eles entenderem que as almas precisam ser salvas. E o Senhor derrama uma benção. Recompensa os teus servos como ministro do evangelho, aonde essa live chegar, for compartilhado nos status. Ai, terépia! Deus está dizendo, compartilha! Deus quer alcançar uma alma através de você. Pastor, eu tenho vergonha. Compartilha! Não tenha vergonha e você vai ver o resultado. Vai ver! Decamanda blasai. Senhor, abençoa o teu povo! E vai na unção. Eu vejo como alguém compartilhando e a unção derrubando a cadeia. Pai, louvado seja o nome assim. Eu queremos te agradecer em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Você digita amém. Tira aí o print. É. O print do movimento de Deus. Do mover de Deus. Deus fez assim, ó. Eita. Deus moveu a terra, erga. Tira aí do movimento de Deus. E menciona lá no status do WhatsApp. Deus me disse assim, alguém precisa compartilhar essa live. Viu? Porque alguém precisa ouvir essa palavra rema. Que coisa linda, tá? E menciona lá no Insta, tira o print aí do movimento de Deus. Vai movimentando, ó, ó, ó. E menciona lá no Insta, procura lá. Pastor Diego Francis. Amém? Eu vou mencionar 7 pessoas e eu vou deixar uma curtidinha em cima do teu perfil. Mas você precisa me mencionar, terra. Você precisa me mencionar, senão não dá. Ai, pastor, você nunca escolheu o meu nome. Tá
Você nunca fez uma coisa bonita, uma coisa relaxada? Pelo amor de Deus, né, gente? Gente, eu amo vocês, viu? Se vocês não me seguem pelo... como que fala, gente? Tem um Telegram. Aqui, ó, nesse link azul, tá vendo? Telegram. Tá bom? Clica aí no Telegram. E aqui eu aviso os horários da live. Entra lá no Telegram. Eu vou mostrar pra vocês. Esse dia eu estive na Bahia, foi lindo, um culto maravilhoso, surpreendente de Deus, entendeu? Breve já estarei em outro lugar e eu avisarei vocês, ó. Deus abençoe Patrícia, Deus abençoe o número que entrou aqui, Deus abençoe o povo, olha aí, o Telegram, o povo entrando, Deus abençoe Letícia, olha aí, quem tá vendo entrando, aí ó, entra, já temos mais de 4.000 e poucas pessoas no Telegram. Tá? É um grupo, quer receber uma mensagem do pastor Diego França? Entra pelo Telegram. Amém, queridos? Compartilha. Amanhã cedo eu vou postar um devocional. Assista. Se alimenta a tua alma com Cristo. Você vai ver que vai mudar tudo. Eu, antes de você sair daqui, eu preciso entregar algo. Deus abençoe Edna, Luciana, Giorris, Andressa. Olha aí, ó, bastante gente entrando, ó. Eita, que agora subiu, hein? Com força. Deus está entregando uma chave de um carro na mão de alguém aqui. Viu? Uma chave na mão de um carro de alguém aqui. O Senhor, aprove ao Senhor responder a oração e entregar uma chave na mão de alguém aqui hoje. Amém? Recebe, porque é do céu, é de Deus, e Deus quer, e não tem diabo que tira. Tome posse, amém? Deixa lá seu print. E com muito amor, com carinho, e o céu vai te abençoar. Orem pelo pastor Diego, amém? Que eu estarei orando por você. A minha vontade hoje era fazer 50 minutos de live. Mas olha aí, meu Deus do céu. É muita coisa, muita informação. Obrigado, Senhor. Toda honra, toda glória seja dada no teu nome. Deus seja louvado. Fica na paz do Senhor. Um beijo, ó. Amo vocês. Vocês estão tudo no meu coração, viu? Eu amo vocês. Alguém falou que ama vocês? Pois receba de Deus. Eu amo vocês. Deus abençoe. A paz do Senhor.